Aí, tô lendo. Fica ligeiro aí, galera. É, velhinha é foda. Mete marcha aí, você fica esperto. Tá baixando marcha aqui, ó. Tá pedalando no vento, velho. É? Curvinha fechada? Fechada, né? É. Nossa parada pro café aí. Barzinho ali. Dá pra comer um pãozinho com mortadela. Aí, ó. Bora tomar um café. Bom dia pra vocês aí. Bom dia. Vamos, bora tomar um cafezão. É agora. Só na água não vai não, aí, ó. Galerinha, todo mundo aí no pãozinho com mortadela, é, Vitão? É, bora! Aí, ó, aqui é vida, mano. É, Gerson, é vida. Até a velhinha lá, a velhinha também lá. Isso aí. Aí, galerinha. Estamos aqui na divisa de Extrema e Toledo. Olha lá. Olha a nossa amiga aí. Mas é bom. É bom. Sobe, mas. Bora, bora. Faz parte, né? Mostrar um pouco pra vocês aqui, ó. Tá alto, viu, gente? É. Aí a galera aí. Tem subida ou não? De boa, né? Delícia! Molezinha. Linda. É, cara, tá chique aqui. Ah, caiu a garrafa?
por acaso você perdeu uma garrafa, tá com o veinho. Porque tava pra ir no morrinho ali também. Vamos esperar aqui. Então, mas aí se for direita dá também, mas vai sair em outro lugar. Ali só tem uma subidinha, tá? Desceu o passamão então. É, ué. Passa mal de um carro. Ah, vai descer ele hoje. Olha lá, o ZT. Lá que é o. É tipo umas casinhas. É, galera aí, ó. É tipo umas casinhas. Esperando pra descer o passamal do Juncal. Passamal do Juncal. Aí, ó. Já que nós desce. Bora descer o passamal. A descida é bruta, mas a subida é pior, viu, gente? A subir as coisas aqui dá trabalho. E dói a perninha, viu? Ô Will, meu freio já era, velho. Ó, zerou. Tá louco. Viu, cara?